Olá, sejam bem-vindos à disciplina Princípios de Ensino-Aprendizagem à Saúde. Essa disciplina está sob a responsabilidade das professoras Gleice e professora Eliana, e aqui eu estou como colaboradora. Hoje, trabalharei com vocês uma aula prática. Em geral, para a educação básica, é comum nós buscarmos aulas práticas que sejam mais da realidade do aluno, que sejam aulas mais fáceis de serem trabalhadas. Para a atividade de hoje, pensando na temática de saúde, nós vamos trabalhar com vocês uma prática que vocês podem depois adaptar para a realidade da educação básica. A prática de hoje, nós teremos a oportunidade de vivenciar um pouco o que acontece nos laboratórios de análises clínicas quando se pensa em análises microbiológicas para detecção de infecção urinária. Inicialmente, apresentarei a vocês o material que será necessário para o bom andamento dessa prática. Dessa forma, preciso que vocês fiquem atentos a cada um dos elementos que forem apresentados, pois eles serão necessários para a elaboração do relatório de aula prática. Vamos agora apresentar o material necessário para a prática. Vamos começar pela apresentação dos meios de cultura. Meios de cultura nada mais são do que uma espécie de alimento sintético utilizado em laboratório para conferir ao microorganismo que se deseja investigar condições para que ele possa desenvolver adequadamente, de modo que ele possa ser identificado. Em se tratando de meios de cultura, esses em geral são comercializados na forma de pó e em condições laboratoriais são hidratados e assim transformados no material necessário à condução dos experimentos. Hoje, para essa atividade, nós utilizaremos diferentes meios de cultura. Dentre eles, nós podemos organizá-los em duas principais categorias: o meio de cultura em estado líquido e o meio de cultura sólido. Para vocês entenderem melhor o que eu estou explicando, observem aqui este meio de cultura, que é o chamado caldo Miller-Hinton. O caldo Miller-Hinton, ele está na sua forma líquida e ele serve justamente para auxiliar o desenvolvimento do microorganismo. Há também os meios de cultura sólidos. Esses meios de cultura também vão conferir valor nutricional para o microorganismo, permitindo a imobilização das células. Aqui nós temos um dos meios de cultura que nós utilizaremos. Esse é o meio SIM. Em seguida, demonstro aqui para vocês um outro meio de cultura, também no estado sólido. Esse aqui é o meio de cultura TSI. Observe que, diferente do meio SIM, o meio TSI, ele apresenta-se inclinado, porque é interessante que ele tenha essa rampa na sua projeção, que lembra um bico de flauta. Vamos utilizar também um outro meio de cultura, também no estado sólido, chamado citrato. O citrato também se encontra inclinado, com esse formato que lembra um bico de flauta. Outro meio de cultura no estado líquido que nós utilizaremos, ele é chamado de caldo lauril. Mas para ficar mais fácil para vocês interpretarem essa aula, basta colocar no roteiro de aula prática de vocês que esse meio de cultura, ele está enriquecido de lactose. Lembram? É um carboidrato importante para o metabolismo dos micro-organismos. Observe, só um adendo, observe que nesse meio de cultura, ele possui um tubo no seu interior. Esse tubo será necessário para que nós observemos a manifestação microbiana, mas isso eu vou explicar com mais detalhes no momento que nós estivermos fazendo a prática. Outro meio de cultura que nós utilizaremos será o agar Miller-Hinton. O agar Miller-Hinton, por se tratar de um agar, diferente do meio sólido que está disposto em tubos, ele está disposto em placa de Petri. A placa de Petri, ela possui uma base e possui a sua tampa.
E é justamente com a base que nós trabalharemos, onde se encontrará o meio de cultura previamente solidificado. É importante comentar que todos esses meios de cultura foram devidamente esterilizados, de modo que não apresentasse uma contaminação externa a interferir nos resultados das nossas análises. E como não poderia deixar de existir, já que a nossa ideia aqui é trabalhar com um caso hipotético de infecção urinária, nós estamos aqui com uma amostra para simular uma amostra de urina. Vamos começar aos primeiros ensaios, então, para começar o processo de isolamento do micro-organismos. Para o isolamento, nós vamos utilizar uma alça de platina. Nós podemos encontrar alça de platina ou alça de níquel-cromo. Essa alça que eu vou utilizar, observe que ela tem uma virola. O que é essa virola? A virola nada mais é do que esse círculo aqui, que ela vai ser responsável em recolher, em aprisionar a alíquota que nós precisamos para a amostra. Então preste atenção como que nós procederemos. Toda análise microbiológica é necessário que ocorra em condições estéreis. Para isso, nós vamos utilizar aqui uma chama, vamos trabalhar com a lamparina, e essa chama, ela vai auxiliar para que nos nossos ensaios nós não tenhamos problema com a contaminação do ambiente. Lembrando que os micro-organismos estão nos mais diversos ambientes, dentre eles o ar. Então, inicialmente, nós precisamos flambar a alça que entrará em contato com a amostra de urina. A flambagem nada mais é do que um processo de incineração dessa alça. No processo de incineração, toda a contaminação presente neste filamento será retirado a partir do calor da chama. Após o processo de incineração, é necessário que nós esfriemos a alça, de modo que esse movimento que nós façamos possa resfriá-la e, quando entrar em contato com o micro-organismo que nós, com a amostra que desejamos investigar, ou o micro-organismo propriamente dito, que esse calor não seja responsável por matar o micro-organismo que desejamos investigar. Então, para isso, após a flambagem da alça, recolheremos uma alíquota dessa amostra. Observe que a virola será responsável por acondicionar a alíquota, como eu disse agora mesmo. Após retirada dessa alíquota, nós vamos trabalhar agora com uma técnica chamada de estria. O que é a estria? A estria nada mais é do que uma forma de isolar o micro-organismo que se deseja. Dessa forma, nós flambamos também a placa, sempre para retirar a contaminação externa, e vamos agora trabalhar com essa estria. Em análises laboratoriais, é muito comum trabalhar com estrias simples e estrias compostas. Aqui na aula de hoje, eu vou mostrar para vocês os dois tipos de estrias. A estria simples nada mais é do que uma fácil distribuição do micro-organismo ao longo da placa, a partir de um único filete de estria. Observe o que eu estou falando. Para começar a estria, primeiro é necessário que nós façamos uma linha ao longo de toda a extensão da placa, ao longo de todo o diâmetro dela. Após esse processo, nós vamos recolher a amostra que nós desejamos, como eu havia dito, a amostra, nesse caso, de urina. Após coletar a amostra de urina e ter feito um leve delimitação na placa ao longo de todo o seu diâmetro, nós vamos esgotar a alíquota em um único ponto da placa. Após esse esgotamento, aí sim, nós vamos, como se fosse pincelar uma folha de papel, mas aqui na superfície do agar. E nós vamos fazendo movimentos de zigue-zague ao longo da placa, de modo que essas linhas, uma vez desenhadas, serão posteriormente preenchidas pelo crescimento das células microbianas.
A estria simples ela é interessante para laboratórios de análise clínica, pensando-se no número de amostras que eles recebem em sua rotina de trabalho. Agora, quando se pensa em atividades de pesquisa, em atividades de ensino mesmo, nós podemos também trabalhar com a estria composta. Preste atenção, o que é a estria composta? Para a estria composta, é necessário flambar a alça, retirar a alíquota que se deseja investigar e agora, como eu disse, por se tratar de uma estria composta, não apenas um filamento constituirá o nosso deslizar na placa. O desenho na placa será constituído de vários filamentos e esses vários filamentos resultará em colônias isoladas. E para mim, minha opinião pessoal, eu prefiro trabalhar com estria composta, principalmente quando se trata de um isolamento mais adequado do micro-organismo. Observe então. Então já flambei a alça, flambei a placa, retirei a alíquota que eu desejo. E agora a alíquota está aqui, presa na virola. E eu vou agora esgotá-la na placa. Para isso, vou proceder da mesma forma, esgotando, fazendo como se eu estivesse pintando no único ponto da folha de papel, mas aqui na superfície da placa. Após esse esgotamento, cada ponto que foi esgotado, eu vou retirar 3 filetes. O que seriam esses 3 filetes? Eu vou puxar um filete, vou puxar outro filete ao longo da placa e outro filete. Após esse movimento, eu vou flambar a alça novamente. Flambando a alça, cada um dos filetes também serão novamente, deles também será novamente retirado um novo filete, até que eu consiga uma estria composta. Nós teremos a oportunidade de visualizar como que fica um isolamento por estria composta. Após esse processo de estria, agora é necessário oferecer outra condição que o micro-organismo necessita. Todos os seres vivos precisam de uma temperatura adequada para o seu desenvolvimento. Assim também são os micro-organismos. Em geral, se nós estamos pensando em uma infecção urinária e que essa infecção urinária ela está presente em um humano, qual é a temperatura corporal ideal do ser humano, considerando que ele não esteja em grau de enfermidade? A temperatura é de 37 graus. Ora, se 37 graus é a temperatura adequada ao ser humano e se esse micro-organismo foi capaz de causar nesse ser humano uma infecção, é porque esse micro-organismo é capaz de suportar uma temperatura de 37 graus. Então, qual seria a melhor temperatura para acondicionar, para incubar esse micro-organismo? Justamente, temperatura de 37 graus. Então, essa placa que foi submetida à estria simples ou composta, como vocês desejarem, agora ela será incubada numa estufa, chamada estufa de incubação. Neste caso, pensando que possa ser uma contaminação por bactéria, nós podemos também utilizar o termo de estufa bacteriológica. Nessa estufa, essa placa ficará a 37 graus por um período de 24 horas. Ao término dessa incubação, caso o indivíduo de onde foi coletado essa urina esteja com infecção urinária, o que se espera encontrar é que tenha desenvolvido células microbianas, micro-organismos nas placas. Aqui, por exemplo, nós podemos encontrar micro-organismos que se desenvolveram na superfície da placa. Observem aqui que nós podemos encontrar algumas colônias isoladas e massas de células que foram crescendo nessa placa. Nessa placa, a técnica utilizada foi de estria composta. Tomem cuidado, porque quando se trabalha com alunos da educação básica e também no ensino superior, não é recomendado que façamos a abertura da placa fora da chama do bico de Bunsen, da lamparina. Aqui, eu fiz a abertura da placa para melhor vocês visualizarem as colônias que desenvolveram na superfície do agar. Lembrando que esse agar é o agar Miller-Rind. Então, agora nós já temos o micro-organismo que desenvolveu na placa. Para isso, vamos retirar agora uma colônia isolada.
Por que é necessário isolar o micro-organismo? Para chegar à espécie microbiana. Porque se nós não isolamos inicialmente, corremos o risco do nosso resultado não apresentar um resultado fiel e o diagnóstico sairá errado. Então, para atividade prática, e agora que nós já temos as colônias que nós desejamos, agora nós vamos retirar uma colônia. Antes de retirar a colônia, vamos flambar a alça, esfriar e, com cuidado, vamos retirar uma colônia isolada. Para retirar a colônia isolada, basta tocar em alguma colônia que esteja devidamente isolada, de modo que você perceberá que foi retirada aquela única colônia. Após a retirada dessa colônia, nós vamos agora colocar essa colônia aqui em um meio de cultura. Para isso, nós vamos utilizar o caldo Müller-Hinton, que eu já havia apresentado para vocês. Para isso, flamba o tubo, não flamba a alça, porque a massa celular está aqui. Flamba o tubo, faço a abertura do mesmo, flambo novamente e vou agora inocular o micro-organismo que se deseja. Observe que eu estou trabalhando agora com o caldo Müller-Hinton, um meio líquido. Uma vez presente nesse meio de cultura, agora eu vou incubá-lo a 37 graus por 24 horas. Esse tempo será o tempo necessário para que o micro-organismo desenvolva rapidamente. E de modo que no próximo dia nós possamos passar para a próxima etapa, que é a de identificação da espécie. Após o período de incubação, já que nós oferecemos ao micro-organismo o valor nutricional que ele necessitava e as condições de temperatura ideal, agora sim nós podemos visualizar células suspensas nesse meio líquido. E é possível observar isso a partir de uma análise a olho nu. Observe a diferença do meio estéril, o caldo Müller-Hinton, e observe agora a diferença. Para facilitar, vou até pegar aqui para vocês acompanharem, fica melhor. Observe a diferença do meio estéril e do meio que já apresenta células desenvolvidas. No meio estéril, o meio estéril está do meu lado esquerdo. E o meio que já apresenta o crescimento microbiano está do lado direito. Pela turbidez, é possível observar que células microbianas foram capazes de aqui desenvolver. Então, agora com esses micro-organismos já desenvolvidos, nós vamos homogenizar e após a homogeneização, procederemos com os ensaios bioquímicos para a identificação da espécie. Para essa etapa, nós vamos utilizar a agulha. A agulha, diferente da alça, recebe esse nome justamente por se apresentar como um filamento pontiagudo, isento de virola. Lembrando que a virola é aquele círculo na extremidade do filamento. Então, assim como nós flambamos a alça, nós também devemos flambar a agulha. Após a flambagem, nós vamos recolher amostras do meio de cultura que já foi desenvolvido o micro-organismo. E aí vocês podem me perguntar assim, mas se lá a virola que era responsável em acondicionar a alíquota que nós desejamos, como que a agulha fará esse aprisionamento da alíquota? Na verdade, esse filamento entrará em contato com o líquido. E em contato com o líquido, ele vai também ser capaz de retirar, e em contato com o líquido, nós também conseguiremos aqui obter os micro-organismos que nós necessitamos. Inicialmente, colocaremos a amostra no agar sim. Observe como procederemos. Flamba-se o tubo, após abre-se, tira a tampa. E em seguida, vamos depositar a amostra que se deseja investigar no movimento vertical, ao longo de toda a extensão do tubo. Ou melhor dizendo, ao longo de toda a extensão do agar. E sem fazer qualquer movimento, vamos retirá-lo da mesma forma que introduzimos.
Porque é importante obedecer o mesmo caminho que nós fizemos para introduzir o inóculo no meio de cultura. Porque esse ensaio, esse meio de cultura, dentre os outros testes que ele nos permite investigar, um deles é a motilidade do micro-organismo. Em se tratando de bactéria, que é o caso da aula de hoje, esse movimento ocorre a partir do flagelo. E o que ocorrerá? Na presença do flagelo, no meio de cultura, haverá um crescimento que vai lembrar uma espécie de redemoinho ao longo do agar. E se nós fizermos um movimento desajeitado, nós poderemos confundir o movimento flagelar com, na verdade, desordenação no momento de cultivo do micro-organismo no agar. Em seguida, nós precisamos flambar novamente a alça para inocular uma nova alíquota no novo meio de cultura. Neste momento, nós vamos trabalhar agora com o agar TSI. Lembra que eu falei para vocês que ele tem um bico de flauta? Por que ele tem esse bico de flauta? Porque nós vamos aproveitar para oferecer crescimento para o micro-organismo, tanto na profundidade quanto na rampa do tubo. O porquê isso é necessário será uma das nossas perguntas no relatório de aula prática. Então, observe aqui como que acontece essa inoculação. Flambei a agulha e, uma vez retirado aqui a alíquota que eu necessito, agora vou introduzir em contato com o agar TSI. Observe que vou flambar mais uma vez, sempre é necessário flambar para retirar essa contaminação externa. Após a flambagem, observe que a rampa eu vou deixá-la sempre virada para cima. Sempre a base da rampa virada para baixo, de modo que eu possa ter contato com a rampa. E é interessante também que o tubo não fique aberto assim o tempo todo. Aqui é só para explicar para vocês como vocês devem proceder. Então, com o inóculo, primeiro eu vou perfurar o agar ao longo da extensão dele até chegar na profundidade. Observe aqui a agulha. E eu vou retirar também, tentando fazer o mesmo caminho que eu fiz para introduzir a agulha. E após retirar essa agulha, eu vou desenhar, riscar, fazer estrias na rampa do agar. Após esse processo, esse cultivo está finalizado. Flamba novamente a alça. E o agar citrato, como ele também se encontra inclinado, o cultivo ocorrerá da mesma forma que no agar TSI. Agora, um outro meio de cultura que nós estamos trabalhando aqui nessa aula prática é o meio de cultura líquido, que eu comentei com vocês, E esse meio de cultura, ele é enriquecido com lactose. Então, neste caso, nós vamos trabalhar com a alça, nós vamos trabalhar com a pipeta, que vai facilitar essa nossa atividade. Aqui nessa aula, eu vou trabalhar com a pipeta automática. E ela tem a capacidade aqui para 0,2 ml. 0,2 ml é o mesmo que eu falar para vocês, 200 microlitros. Para trabalhar com essa pipeta automática, nós temos aqui uma ponteira que tem a capacidade máxima em volume para 200 microlitros ou 0,2 ml. Lembrando que essa ponteira encontra-se devidamente esterilizada. Imagine que vocês estão lá na aula prática de educação básica e não tem pipeta automática e também não tem ponteira. Para isso, vocês podem utilizar uma pipeta graduada comum. Lembrando que aqui ela está sem embalagem porque eu não vou utilizá-la. Mas é importante que vocês também providenciem esterilização. Neste caso, para nós aqui no laboratório, eu já vou utilizar mesmo a pipeta automática com a ponteira, certo? Então, para isso, o que, que eu vou fazer? Agora, eu não vou trabalhar mais com a placa, Eu já não estava trabalhando mais com o meio de cultura. Eu vou retirar, então, o micro-organismo. Lembra que eu mostrei para vocês o micro-organismo após o período de incubação? O quanto ele ficou turvo, o quanto ele cresceu? Então, eu vou homogeneizar e após a homogeneização, vou flambar, abrir o tubo, flamba novamente e vou retirar uma alíquota aqui de 200 microlitros.
Após retirar essa alíquota de 200 microlitros, flambo novamente, né? Fecho para que não tenha contaminação e vou depositar esse inóculo no meio de cultura para o micro-organismo. Lembrando que esse meio de cultura aqui está enriquecido com lactose. E vou transferir então agora esse inóculo aqui para o interior do tubo. Feito isso, finalizamos essa série de provas bioquímicas. Mas olha só que interessante. É muito comum o aluno de educação básica, assim como nós do ensino superior, termos a necessidade de visualizar, de enxergar o que está acontecendo. Uma outra forma para melhorar a visualização do que nós estamos trabalhando e que, na verdade, nós estamos acrescentando aqui nessa aula prática, é um meio de cultura chamado agar eosina azul de metileno. Ele é um agar que está previamente solidificado na placa. Aqui, olha, vou passar aqui com o dedo mesmo para vocês perceberem que ele já está solidificado. E é um agar que está estéril, tá bom? Observe que diferente do outro agar que nós trabalhamos anteriormente, observem aqui a diferença de coloração dos dois tipos de agar. Ao lado esquerdo está o agar Miller-Hinton e aqui do lado direito está o agar eosina azul de metileno, também chamado de agar EMB. E vocês vão poder verificar a diferença, gente, como que o desenvolvimento das colônias será diferenciado. Eu vou colocar para vocês depois aquela placa contendo o cultivo microbiano do agar Miller-Hinton e essa aqui com o agar EMB. Ter feito todas essas semeaduras, nós vamos incubar todas esses meios de cultura novamente na temperatura de 37 graus por um período de 24 horas e assim passarmos para a leitura dos resultados. Fiquem atentos. Então, após o período de incubação, que foi submeter o microorganismo a 37 graus por um período de 24 horas, agora nós podemos realizar a leitura. Fiquem atentos no que ocorreu. Inicialmente, o primeiro meio que nós trabalhamos foi o SIM, certo? Então, observe aqui a diferença nos dois meios. Do lado direito é o meio estéril e do lado esquerdo é o meio onde foi semeado o micro-organismo, a amostra o isolado da urina. Observe que a diferença na coloração. Provavelmente vocês estejam se perguntando o que de fato aconteceu no cultivo do micro-organismo neste meio de cultura. Para isso, vocês precisarão de uma bibliografia especializada, pois será uma das nossas perguntas para vocês para a elaboração do relatório de aula prática. Continuando, um outro meio utilizado, lembra que nós utilizamos o cultivo do micro-organismo no TSI? Recordam que ele tem o quê? Uma rampa, né? Ou também chamado de bico de flauta. E olha que interessante, observe a coloração deste meio que está aqui do lado direito e eu vou colocar um outro lado do esquerdo. Observando, vocês percebem que houve alguma diferença na mudança da cor do meio? É possível observar no meio que está posicionado no lado esquerdo uma coloração amarelada. Essa alteração se deve à presença de metabólitos microbianos que foram liberados para o meio, promovendo essa alteração. E aí fica mais uma pergunta para vocês. Que tipo de metabólito é esse que é capaz de mudar a cor do meio de cultura? Outro fato importante de ser detectado nesse teste, observe. O tubo de ensaio sem o micro-organismo ou estéreo e observe o tubo de ensaio contendo o micro-organismo cultivado. Vocês conseguem observar, principalmente se for visualizado na base do meio de cultura, em que houve um desprendimento do meio de cultura da sua base. Isso nos mostra presença de gases resultantes do metabolismo microbiano. Lembre que outra fonte de energia oferecida ao micro-organismo foi a partir do meio de cultura chamado citrato. Esse meio de cultura apresenta-se na forma sólida, inclinada, numa coloração verde bandeira.
Observe que após a inoculação do micro-organismo, será que aconteceu alguma diferença? Do lado direito, o meio de cultura estéril, isento de micro-organismo. Do lado esquerdo, o meio de cultura onde foi cultivado o micro-organismo. O que ocorreu? Por que o micro-organismo aqui não desenvolveu? Ou será que ele foi capaz de desenvolver e não mudou a alteração do meio? Isso também é uma pergunta para o relatório de vocês. Outro meio utilizado foi o meio enriquecido com lactose. Recordem que eu falei para vocês que é um meio líquido e que tem um tubo em seu interior. Vamos observar se houve diferença? Então, aqui do lado direito, o meio estéril e do lado esquerdo, onde foi cultivado o micro-organismo. E o interessante é que neste tipo de meio de cultura, nós podemos observar novamente a presença de gases resultante do metabolismo microbiano. E como que eu posso observar isso? Basta olhar no interior do tubo de Duran, que é esse tubo pequeno que vocês observam aqui no interior desse tubo maior, e que há uma presença de bolha, diferente desse outro tubo que se encontra translúcido. Recordem que nesta aula nós também trabalhamos com o meio de cultura ágar eosina azul de metileno. Lembram-se dele? Observem o que aconteceu após a inoculação do micro-organismo nesse meio de cultura. O meio de cultura, que antes estava dessa forma, esse é o meio de cultura estéril, agora já possui a presença do micro-organismo que nós estávamos investigando nessa coloração. Observe que esse micro-organismo apresenta-se nessa placa com uma coloração verde metálica. Então aí fica a dica para vocês. Qual o micro-organismo, qual a espécie bacteriana que, cultivada no agar eosina azul de metileno, apresenta uma coloração verde metálica? Ficou muito fácil agora. Mas o que é interessante nós observarmos é que, inicialmente, esse micro-organismo que está aqui com essa coloração verde metálica, inicialmente, ele apresentava essa coloração. Lembre-se que a urina, ela foi inicialmente semeada neste agar, agar Miller-Hinton. Observe a coloração das colônias. E nesses diferentes ensaios, um deles foi cultivar a bactéria isolada desta placa e semeada também nesta placa. Consegue visualizar a diferença na coloração? Observe o quanto essa informação ela é interessante para os seus alunos, porque os alunos da educação básica, eles precisam visualizar e compreender o que eles estão fazendo. Observe o quanto essa informação ela é importante para a turma da educação básica. Pois imagine que vocês não possuem na escola, permitem classificar os micro-organismos nos seus diferentes grupos, nas suas diferentes espécies. Tudo bem que aqui não podemos já falar qual é a espécie que se trata, porque precisa de correlacionar com os ensaios. Mas para os alunos da educação básica, perceber que a coloração das colônias é diferente, isso os fará refletir que possivelmente esses micro-organismos estão organizados em diferentes grupos microbianos. Bom, pessoal, esse é mais um conhecimento que nós organizamos para apresentar para vocês. E é claro que se vocês tiverem a necessidade de maiores orientações, de repente vocês já estão inseridos no ambiente escolar e precisam de técnicas que não tenham alto custo para trabalhar esse mesmo tema com os alunos, e se precisarem de alguma informação adicional que nós soubermos, e se não soubermos, buscaremos juntos, estamos à disposição para melhor auxiliá-los. Fique à vontade para nos procurar sempre que necessário.